Parece que a tropa de elite inteira de vulcões resolveram despertar ao mesmo tempo pelo mundo afora. Sabemos que no mundo existem vários vulcões ativos nesse instante, porém estamos falando dos mais temidos vulcões: o Etna na Itália, o vulcão Fuego na Guatemala, o Popocaté no México, o Kilauea no Havaí, os sinais de despertar do Yellowstone nos Estados Unidos, e o Cumbre Vieja atualmente em La Palma, só os vulcões mais temidos pelos especialistas. E hoje, para completar essa lista, um vulcão no Monte Azu no Japão explodiu, deixando o país em alerta. O Monte Azu, um vulcão na ilha de Kyushu, no Japão, teve uma grande erupção na manhã desta quarta-feira, dia 20. Cinzas foram expelidas até 3,5 mil metros de altitude, segundo a Agência Meteorológica do Japão, que monitora a atividade vulcânica na região. O governo avisou que há risco de que haja fluxo de lava e queda de pedras. Por enquanto, o vulcão jogou cinzas para o alto. Não há notícia de alguém que tenha sido atingido. As cinzas chegaram a uma altura de 3,5 quilômetros no momento da erupção, às 11 horas 43 minutos no Japão e 23 horas e 43 de Brasília. A informação é da Agência Meteorológica do Japão. As autoridades japonesas não registraram feridos em consequência da erupção do vulcão, mas avisaram os moradores e os turistas para se manterem afastados do local, enquanto o Azu lança gás quente, rochas e cinzas. A última vez que a Agência Meteorológica do Japão estabeleceu o mesmo nível de alerta para o Monte Azu foi em 2016. O arquipélago japonês está localizado no chamado Anel de Fogo do Pacífico, área de grande atividade sísmica e vulcânica, que registra milhares de sismos por ano, a maioria de fraca magnitude, e onde estão ativos 127 vulcões. O Monte Azu é um dos 110 vulcões ativos no Japão, sob alta vigilância, incluindo o Monte Fuji, a cerca de 100 quilômetros de Tóquio. O vulcão do Monte Azu está a 1.592 metros de altura. Numa escala de 1 a 5 de perigo, essa erupção ficou em 3, um número de alerta bem alto e perigoso. Até o momento, essas são as atualizações sobre essa explosão no Monte Azu. Mais novidades eu trarei em um próximo vídeo. Deixe o seu like nesse, compartilhe o vídeo com outras pessoas que gostam desse tipo de atualização. Mais uma coisa, tem muitos outros vídeos falando de notícias da última hora aqui no canal, faça uma maratona neles. Se gostar do conteúdo, se inscreva no canal e deixe as notificações ligadas, para não perder nenhum conteúdo. Te aguardo no próximo vídeo.